Nesse sábado 21 de setembro, dia da árvore, voluntários do Lions Clube Alumínio acordaram cedo para fazer o plantio de cerca de 100 mudas de diferentes espécies. O plantio aconteceu ao lado do Parque Infantil do bairro Elvira Dias, que fica na zona oeste de Poços de Caldas. Para nós é uma satisfação muito grande né, é, fazer o plantio de árvore. Por quê? Porque é, para nós é um dos pilares de Lions Internacional. Né? Então nós do Lions Clube Alumínio fazemos esse plantio é, todo ano, né? Um plantio simbólico, né? É um simbólico, né? Na, na verdade e aproveitando que hoje é o dia da árvore, né? Então a gente tá... nós estamos plantando sem árvores, sem mudas de árvores, né? Para a gente é uma é um prazer, uma honra poder estar aqui contribuindo com o meio ambiente, né? Então se a gente pode fazer é, que o dia seja melhor para todo todas as pessoas do universo. Então, uma árvore que a gente planta já vai fazer a diferença na vida das pessoas. Muito importante a gente seguir uma das causas do Lions, que é o meio ambiente. E a gente está aqui mais um dia plantando árvores, contribuindo aí para nossa natureza. E a cada dia, né, que a gente planta uma árvore, a gente contribui para a sustentabilidade de amanhã, né? E em meio a tantas queimadas, é importante, né, a gente contribuir. Realizando a, o plantio das árvores que é de suma importância para a comunidade local, porque através dessa onda de calor aí o plantio da ervas é muito significante, né? pois traz o frescor, traz mais qualidade de vida. E contribuir como voluntário, né? como membro da Lions é de suma importância. A gente não pode deixar morrer os princípios, os valores da humanidade. Tem pitanga, ameixa, jotabá, ipemirim, é... uvaia, tem oiti, tem é, Araçapiranga